mega produção montada pela Santo Show Entretenimento e pela Work Show no Shopping Bosque dos EPs, o segundo DVD da dupla sertaneja Maiara e Maraísa, gravado em Campo Grande, reuniu uma imensa plateia de fãs em um evento que ficará marcado na história. Faz parte da história de Maiara e Maraísa e tá aí marcando a história de Maiara e Maraísa, que com certeza hoje eu sei. Porque eu conheço, eu sei que hoje, de toda a carreira da Maiara e Maraísa, hoje é o dia que mais marcou a história da carreira delas. E é em Campo Grande. Um presente para a capital sul-mato-grossense que acolheu as duas irmãs gêmeas ainda no início de suas carreiras. E como forma de retribuir um pouco desse carinho que receberam, decidiram que aqui seria o local ideal para a gravação do segundo DVD. Ah, eu achei um privilégio para a nossa cidade poder receber elas aqui. Elas tinham vários lugares para escolher, né? E escolheram a nossa cidade, elas são de Mato Grosso e vieram aqui fazer o show pra gente. Achei muito bom. Eu achei excelente. Em Campo Grande nunca tinha tido um evento desse. Inclusive a estrutura eu achei muito bacana e as expectativas são as melhores possíveis. Direito a telões de LED, fogos de artifícios e muitas outras inovações apresentadas durante o show, a mega estrutura montada despertou a atenção de todos que compareceram ao evento. Ah, sensacional, as meninas estão arrebentando, elas estão estouradas demais. Esse DVD, a estrutura que foi montada aqui, uma coisa nunca vista, é sensacional. Quando o assunto é estouradas na cena musical brasileira, o show foi o maior sucesso. E mesmo as músicas sendo inéditas, o público acompanhou a dupla nas mais diversas canções. Foi uma sacada delas que de soltar as guias, né? Quando a gente escolheu a música ia estar no repertório do DVD. Nós fizemos uma guia de voz e violão e aí elas soltaram isso na internet para os fãs, para a galera ir aprendendo as músicas. O Walter é um grande parceiro aí das meninas, do escritório e fez esse grande evento maravilhoso aí. Maiara e Maraísa ainda fizeram uma promoção no Instagram do Santo Show e premiou um fã com um ingresso na área VIP e acesso ao camarim da dupla para tirarem uma foto. Bom, eu me sinto uma pessoa bem de sorte, né? Porque eu achava que eu não iria ganhar, né? Que eu acho que todo mundo queria poder tirar uma foto com elas ou conversar com elas, né? Então eu tô bem feliz. E ao fim da gravação do segundo DVD, a dupla sertaneja reservou um tempinho para conversar com a imprensa e contar sobre a emoção que sentiram nessa noite tão única e especial na carreira delas. Maiara, por que Campo Grande? Bom, a gente já vinha, né, de uma gravação do DVD numa capital sertaneja, que era Goiânia. E logo depois que a gente entrou para o workshop, né, no nosso escritório, primeiro show que a gente, um dos primeiros shows que foram vendidos foi em Campo Grande e a gente teve uma receita aqui maravilhosa e uma recepção calorosa dos campograndenses. Então logo a gente veio namorando essa ideia, ainda mais porque aqui também é outra capital sertaneja, né? Nossa, não é a primeira, né? Eu acho que vira nessa coisa, né? Goiânia e Campo Grande são referências nacionais de sertanejo. Então a gente tinha também que fazer um DVD aqui. Então nessa linha de raciocínio a gente veio. Né, fizemos o primeiro show, que foi maravilhoso. Segundo, que deu o dobro do primeiro. E a gente falou, agora nós temos que ir com DVD. E aí deu tudo certo, graças a Deus. Graças a Deus, muito sucesso. Você consegue ter a percepção do sucesso que vocês fazem hoje?
Olha, eu acredito que a gente trabalha muito, assim. A gente, eu acho que o sucesso, pra mim, quer dizer isso. O trabalho, a gente tá fazendo bastante show, podendo correr o Brasil inteiro. Então, isso é uma mudança muito grande pra quem fazia lá seus 5 shows no mês e hoje tá fazendo lá seus 25 e média, né, pra mais. Então, a gente fica muito feliz com esse resultado, ainda mais uma dupla feminina fazendo sertanejo de verdade. A gente tá, eu faço questão de falar isso, que a gente é sertaneja mesmo, estamos aí com o verdadeiro sertanejo, rodando o Brasil inteiro e o pessoal abraçando, graças a Deus. Você sabe quando ela fala assim, fazer um sertanejo de verdade e um preconceito? Tem preconceito de mulheres fazendo sertanejo? Ou não? Agora não. Essa pergunta era tão mais simples de resolver. Eu falei, tem. Hoje tem. A gente já fica... Era, alguns meses atrás eu responderia pra você numa boa. Hoje eu já não acho. Já não acho que tem, porque se você for ver o mercado hoje, tá todo voltado pro momento feminino, né? Hoje tinha mais de 15 mil pessoas aí, a galera não tem preconceito. Não tem preconceito, não tem. Não tem mais, eu acho que já tá abrindo e vai ficar firme no mercado. Se Deus quiser, vai dar... Vai abrir e vai ficar. Pra encerrar a nossa entrevista, eu quero a resposta das duas. Ai, meu Deus. Qual o segredo do sucesso? Sei não, a gente vai te perguntar agora qual que é. Posso falar? Vocês são demais. Humildade... Carisma e uma voz que é brincadeira. Hein? Obrigada, viu? Prazer ter vocês aqui. Obrigada, viu? É isso? Eu acredito nisso também. E eu acredito muito em Deus, né? Você tem que se apegar e nunca esquecer Deus em nada pra você chegar em qualquer lugar, né? Tão bacana. É isso aí. Prazer, gente.